Olá, meus amigos. Às vezes, o eletricista é chamado por conta de ruídos que parecem vir dos disjuntores do quadro de distribuição do cliente. O eletricista de manutenção, quando vai atender um chamado como esse, ele já tem uma noção do que pode estar acontecendo. E essa experiência ele vai adquirir durante os seus anos de prática da profissão ou com dicas como essas que nós iremos passar para vocês nesse nosso vídeo de hoje. Então, assista esse vídeo até o final e, se gostar, deixe o seu like, se inscreva no canal para nos ajudar a trazer sempre os melhores conteúdos para vocês. Faça seus comentários para que nós possamos saber sua opinião sobre o vídeo e sobre o tema apresentado. E não esqueça de acionar o sininho das notificações, porque isso vai garantir que sempre que for postado um vídeo aqui no canal, você será informado pelo YouTube. Agora nós vamos fazer uma análise da solução desse problema que foi apresentado. Se no interior do quadro de distribuição você escuta um ruído parecido com esse, isso indica que alguma coisa não está indo bem na sua instalação elétrica. Normalmente, o cliente diz que os disjuntores estão fazendo um ruído estranho, estão fazendo barulho. E o que é que pode estar acontecendo com esses disjuntores? De cara, nós podemos avaliar 3 situações. 1. Há mau contato em algum dos terminais dos disjuntores. 2. O limite de cargas do disjuntor foi excedido. E 3. Há algum problema de fabricação no próprio disjuntor. Um simples mau contato, meus amigos, pode trazer grandes prejuízos, porque ele pode danificar os componentes se ele não for corrigido a tempo. Aí você tem alguns exemplos de danos que foram causados por aquecimentos nos contatos dos disjuntores. Isso provavelmente por conta de cabos folgados. Esses maus contatos, eles aparecem assim do nada? Não. Quando esses maus contatos surgem após alguns anos de funcionamento da instalação, é muito provável que tenha acontecido um aumento de carga durante aquele período no circuito daquele disjuntor, e essa sobrecarga ela causa aquecimento nos condutores que vão aquecer os contatos do disjuntor. Nos momentos que essa carga é desligada, a temperatura do condutor cai para os níveis normais, ou seja, esfria. E nesse vai e vem de aquece, esfria, há dilatação e contração do metal. Em algum momento, o metal vai dilatar e não vai retornar à sua posição original. É nesse momento, meus amigos, que se cria o espaço que vai dar origem ao mau contato. Por isso, é recomendado que as conexões dos quadros de distribuição sejam reapertadas pelo menos uma vez por ano. E você deve estar se perguntando: e por que o disjuntor não desligou por sobrecarga? O disjuntor não desligou porque todos os disjuntores são fabricados com a capacidade de funcionar por algum tempo com uma corrente superior à sua corrente nominal. Se você quiser saber como isso acontece,
eu vou deixar um link de um vídeo que fala a respeito das curvas de ruptura desses disjuntores aqui em cima no card e também na descrição desse nosso vídeo de hoje aqui embaixo. Então, a partir desse momento, nós chegamos à conclusão que a sobrecarga causa aquecimento nos condutores e isso pode levar ao mau contato nas conexões. Algumas vezes, a folga nas conexões é causada por falta de aperto mesmo. E isso ocorre muito em instalações novas. Se na hora de você testar a sua instalação nova, você percebe que há ruídos nos disjuntores, é muito provável que em algumas conexões o aperto não foi suficiente e essas conexões precisam ser reapertadas. E o que fazer quando isso ocorre em instalações novas ou em instalações antigas e você constata que não é mau contato? O eletricista que já convive com esses problemas diariamente, ele já sabe o que fazer. Basicamente, você vai manter o seu disjuntor geral ligado e vai ligar cada um dos disjuntores, um a um. Primeiro disjuntor, segundo, terceiro. Veja que esse apresenta ruído. Desligue esse disjuntor e continue a sua inspeção. Quarto, quinto e sexto disjuntor. Nesse último, também há ruído. O procedimento é o mesmo. Mantenha esse disjuntor desligado e dê continuidade à sua inspeção. Visualmente, você consegue observar se há pontos de aquecimento nos contatos dos disjuntores. Se não há, verifique com o alicate amperímetro se a corrente do circuito do disjuntor que apresentou ruído é superior à corrente nominal do disjuntor. Nesse caso aí, nós temos um circuito com um disjuntor de 15 amperes e por ele está circulando uma corrente de 19 amperes. Com toda certeza, esse disjuntor vai aquecer e em algum momento ele vai desligar por sobrecarga. Mas isso, meus amigos, pode levar horas, pode levar dias. Então, a solução é usar um disjuntor reserva ou instalar um novo disjuntor e dividir a carga desse disjuntor que está apresentando ruído. Aqui nós vamos usar esse disjuntor reserva e transferir algumas cargas do circuito para esse novo disjuntor. Feito isso, volte a religar os disjuntores e com toda certeza esse ruído vai desaparecer. Vamos ao próximo disjuntor que apresentou problema. Quando ligamos esse disjuntor, ele apresentou esse ruído. Se na sua inspeção visual você não detectar nenhuma alteração, está descartada a possibilidade de mau contato nos terminais do disjuntor. O próximo passo é você fazer a medição da corrente no circuito desse disjuntor com todas as cargas ligadas usando o alicate amperímetro. Aí nós temos um disjuntor de 15 amperes atendendo uma carga com 8 amperes. Nesse momento, nós descartamos também a sobrecarga desse disjuntor. Então, se não há contatos folgados e não há sobrecarga no circuito, é muito provável que o defeito esteja no próprio disjuntor e ele precisa ser substituído. Certamente, depois disso, o ruído será suprimido e o seu disjuntor vai funcionar silenciosamente. É muito fácil constatar que essas são soluções simples
mas que tem um resultado prático muito efetivo no dia a dia do eletricista. Eu espero a sua sugestão e os seus comentários. Um forte abraço a todos e até o nosso próximo vídeo da semana. Até lá!